O site UOL informa que a TV Globo não vai mais renovar o contrato com a atriz fanática bolsonarista Cássia Kiss após o fim da novela Travessia. Vários fatores pesaram nessa decisão, além da orientação mais geral do Império Midiático de dispensar seus profissionais mais caros e antigos. Segundo a notinha do site UOL, aspas, as polêmicas em que ela se envolveu recentemente foram decisivas para a não renovação do contrato. A artista virou uma fanática e patética bolsonarista. Também pesou, segundo o UOL, o clima negativo no local de trabalho. Recentemente, um grupo de funcionários da Globo se reuniu para denunciar no departamento de compliance o comportamento da atriz não só durante as gravações de Travessia, mas também da série Desalma, na Globoplay. Eles denunciaram que Cássia Kiss grita e destrata colegas, inclusive com comentários preconceituosos, fecha aspas. Mais de 10 profissionais da emissora fizeram críticas à Cássia Kiss. Confirmando sua militância fascistoide, nessa semana a atriz difundiu fake news ao ser questionada sobre o terrorismo bolsonarista em Brasília. Procurada pela Folha, Cássia Kiss afirmou que petistas militantes de esquerda e integrantes do MST se infiltraram aos apoiadores do ex-presidente Jair Bolsonaro para promover destruição e desordem. Que baita desonestidade. A aloprada ainda enviou 8 vídeos mentirosos para justificar sua tese conspiracionista. É certo que ela não foi a única fanática a justificar o vandalismo em Brasília. O ator Vitor Fasano postou uma imagem em suas redes sociais apoiando os atos golpistas de Brasília. Essa imagem mostra um terrorista segurando a porta do armário arrancada do gabinete do ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal. Em novembro passado, o ex-ator da TV Globo já havia participado de uma vigília em frente ao Comitê Militar do Leste, no Rio de Janeiro, que pediu intervenção militar com Bolsonaro. Em seu Instagram, Fasano justificou sua atitude questionando a vitória de Lula nas urnas e bravateou. Aspas, enquanto nós não tivermos uma resposta concreta, convincente, continuaremos aqui fazendo a nossa vigília todos os dias. Papo furado do ex-ator global. Outra figurinha carimbada e ridicularizada no meio artístico por suas posições ultradireitistas, Regina Duarte, também manifestou apoio aos vândalos que invadiram o Supremo Tribunal Federal, o Congresso Nacional e o Palácio do Planalto. Em suas redes sociais, a Treslocada afirmou que as cenas de terrorismo eram informação falsa. De forma provocadora, num desrespeito à história e aos mortos pelo nazismo, a deprimente atriz ainda comparou o ginásio onde foram levados os presos em Brasília aos campos de concentração de Adolf Hitler. Terrível essa turma. Não sei o que deu em figuras tipo Cássia Kiss, Regina Duarte e esse Fasano. Lamentável.